tarde, Mila. Boa tarde, senhora Zefa. Você quer falar comigo? Sim, eu pedi para te chamarem há 2 horas atrás. O que aconteceu? Me desculpe, eu esqueci de ir lá. Quando me chamaram era bem na hora do almoço. Aí eu fui almoçar e não lembrei de ir na sua sala depois. Mas pode falar, aconteceu alguma coisa? Você vai começar a trabalhar. Trabalhar? Sim, você já está grande e ninguém te adotou aqui no orfanato. Arrumei um emprego de aprendiz para você em uma transportadora. Você começa amanhã. Amanhã? Sim, você entra no trabalho depois da escola. Eu mesma vou te levar no primeiro dia para você aprender o caminho. Tudo bem. Ótimo. Então está tudo certo. Até amanhã. Até amanhã. Não ficou feliz, amiga? Acho que estou com medo. E triste ao mesmo tempo, porque na verdade, eu queria ter sido adotada. É, eu também. Meu sonho sempre foi ter uma família, sabe? Igual aquelas que a gente vê nos filmes de Natal. Como você veio parar aqui no orfanato? Eu fui abandonada dentro da estação do metrô quando eu era bebezinha. Acho que a minha mãe não me amava o suficiente para ficar comigo, então ela me abandonou. Poxa, que triste. Eu sinto muito. Tudo bem. E você, como veio parar aqui no orfanato? Meus pais morreram quando eu tinha 5 anos, aí me mandaram pra cá. Poxa, amiga, eu sinto muito. Não, amiga. Tudo bem, eu não lembro muito bem deles. Eu era muito pequena. Oi, Ludmila. Eu sou o Victor. Já estou trabalhando com aprendiz aqui há 8 meses, então eu já manjo algumas coisas. Está tudo bem com você? Você parece meio tensa. Estou um pouco nervosa. Acho que é porque é o meu primeiro dia. Relaxa. Você só tem que pegar as mercadorias que os clientes entregarem e colocar no carro para a gente levar. Para a empresa, só isso. E é bem legal. O tempo passa rapidinho. Vamos, você vai ver. Oi, boa tarde. Meu nome é Ludmila. Eu sou da transportadora. Oh, sim. Você é nova aqui? Sim, comecei hoje. Legal, espero que goste. Eu entrego mercadorias todos os dias para a transportadora. A gente vai se ver muito. Você é tão bonita, me parece até meio familiar. Sério? Sim, acho que você parece um pouco com a minha irmã. Mas ela não mora aqui no Brasil, ela mora nos Estados Unidos. Ela trabalha lá. Vamos, Ludmila. O motorista está me chamando. Tenho que ir, senhora. Mas foi um prazer te conhecer. O prazer foi todo meu. Até amanhã, Ludmila. Senhora Flávia, você me chamou? O motorista disse que você ficou de papinho hoje com uma das clientes. Desculpe, senhora, mas foi só por 1 minuto apenas. Eu não quero saber. Acho melhor você não ficar enrolando em horário de serviço. Aqui o nosso serviço é levado muito a sério. Tudo bem, senhora. Isso não vai mais acontecer. A senhora Flávia brigou com você? Sim. Ah, não fique triste por isso, ela é assim mesmo. Eu só conversei com uma moça por 1 minutinho. E a moça era tão legal. É culpa daquele motorista rabugento. Mas ele vai sair de férias. Relaxa. Oi, Ludmila, tudo bem? Tudo bem, senhora Soraya. Você me parece tão desanimada hoje. Só estou um pouco cansada. Mas a melhor parte do meu dia é quando eu venho ver a senhora. Eu sempre fico muito feliz. E mais uma vez eu agradeço pela caixa de bombons que a senhora me deu ontem. Não foi nada, e eu fico muito feliz por você ter gostado. Bom, mas agora eu tenho que ir. Até amanhã.
senhora Soraya? Oi, Ludmilla. Está tudo bem com a senhora? O que você está fazendo aqui? Você me parece tão triste. Eu vim dar uma volta pela cidade para ver se eu me distraio. E você, o que está fazendo por aqui? Acabei de sair do trabalho e estava indo para o orfanato. Mas por que a senhora está triste? Porque amanhã vai fazer 15 anos que a minha filha sumiu. Sumiu? Como assim? Eu tinha uma filha recém-nascida e fui assaltada. Os ladrões levaram o carro e a minha filha estava dentro do carro. Dias depois, a polícia encontrou o meu carro, mas nunca encontraram a minha bebezinha. E desde de então eu sofro muito todos os dias. Poxa, senhora Soraya, eu sinto muito. Será se você poderia passar na minha casa amanhã depois do seu expediente? A gente poderia pedir uma pizza, o que você acha? Eu gostei tanto de te conhecer. Sim, senhora, mas é claro. Ei, menina, você está procurando a Soraya? Sim, estou tocando aqui na casa dela, mas ela não atende. Ah, então você não soube. O quê? O que aconteceu? Senhora Soraya foi atropelada hoje cedo. Está entre a vida e a morte no hospital. Hã? Minha nossa, não acredito. Nem eu, minha querida, uma moça tão jovem e rica. Empresárias morrer assim, dessa forma tão trágica. Não sabia que ela era rica. É, mas ela é muito rica. Tenho que ir no hospital ver ela. Ela precisa de uma transfusão de sangue urgente. Temos que encontrar um doador compatível. Será se eu doar o meu sangue para ela? Não sei, o sangue dela é raríssimo. Talvez seja muito difícil de encontrar um doador. E temos que correr. O caso dela é grave. Obrigada por vir me visitar todos os dias aqui no hospital, minha querida. E nem acredito que seu sangue é o mesmo que o meu. Isso é raro. Não ia dar tempo de alguém da minha família me salvar. Se não fosse você, eu estaria morta. Estou muito feliz por ter salvado a sua vida, senhora Soraya. Olá, gostaria muito de falar com vocês. Oi, doutora, pode falar. Nós aqui do hospital. Achamos muita coincidência vocês terem o mesmo tipo de sangue, o sangue B negativo. Então, realizamos alguns testes e descobrimos que vocês são parentes. O quê? Sim, e depois que a enfermeira disse que você era órfã, fizemos o teste de DNA e descobrimos que são mãe e filha. Minha nossa. Não pode ser. Você é minha mãe. Filha, depois de todos esses anos, eu te encontrei. Então quer dizer que eu nunca fui abandonada? Não, filha. E eu sempre senti uma coisa estranha desde o primeiro momento em que te vi. Filha, finalmente eu te encontrei, e agora vamos viver juntas como sempre sonhei. Parece até um sonho, mãe. Não vejo a hora de chegar às férias. Eu também não aguento mais tanta lição, prova e trabalho. Eu gosto de fazer lição, mas confesso que já estou bem cansada também. Pessoal, isso é porque está chegando próximo das férias, vai ficando bem difícil mesmo, mas logo logo a gente vai estar de boa descansando. Férias, eu fico até feliz de ouvir essa palavra. Mas não vai sonhando muito não, amanhã mesmo temos o trabalho da professora Viviane para entregar. Minha nossa, toda vez que eu lembro da cara daquela professora. Meu dedo até começa a doer, só de lembrar de tanta lição que ela passa. Minha prima disse que toda vez que ela vai sair de férias, ela e os amigos dela da escola fazem uma festinha. Tipo para comemorar por ter passado nas provas e tudo mais. E quem não passar, não pode ir na festa? Hã? É, acho que todo mundo se esforça muito para passar, né? A gente podia fazer uma festinha também, com muita música, comida,
E uns doces também. Doces? É, você já viu alguma festa sem doces? Eu vou querer comida vegana. Ah, você tá falando sério? Deixa pra comer essas coisas, quando você estiver na sua casa. Nós podemos pedir comida vegana sim. Vamos fazer uma vaquinha para arrecadar dinheiro para a nossa festinha. Pra mim pode ser pizza. É uma festa, ué, quero aproveitar. Já como legumes e frutas todos os dias. E na casa de quem nós vamos fazer a festinha? Acho que pode ser na minha. Vou falar com a minha mãe. Festa? Aqui em casa? Não, Anata. Eu não quero bagunça aqui em casa, não. Mãe, por favor, não vamos fazer bagunça. Tudo bem. Mas só com uma condição. Qual condição? Você terá que tirar nota 10 em todas as matérias. Nota 10 em todas? Sim. Tudo bem. Vou estudar muito para conseguir. Ótimo. Pessoal, falei com a minha mãe. E ela deixou fazer a festinha na sua casa? Sim, ela deixou. Calma, gente. Mas tem uma condição. E lá vem. Fica quieto, Alex. Deixa a Renata falar. Ei, Kiora. Você não pode falar pra mim ficar quieto. Está muito folgada. Parem vocês dois de brigar. Tá bom. Foi mal. Vai, Renata. Fala. Qual é a condição? Minha mãe disse que eu posso fazer a festinha. Se eu tirar nota 10 em todas as matérias. Então estamos ferrados. Nossa, obrigado por me apoiar, Alex. Calma, amiga, você vai conseguir. Olha, me desculpe, mas eu só estou sendo realista. É bem difícil tirar nota 10 em todas as matérias. Mas se você quiser, eu deixo você colar de mim na prova. Colar é proibido. Eu sei, só tô brincando. E se eu colasse de você? Aí que eu nunca iria conseguir tirar um 10 mesmo. Hã? Tá querendo dizer que eu sou ruim? Ruim não, péssimo. Ei, pessoal, não vamos começar a brigar de novo. Agora nós temos que nos concentrar nas provas. Principalmente a Renata. Ué, ela tem que tirar 10 pra gente fazer a festa pessoal. Ontem eu fiquei assistindo aquela série nova que saiu na Netflix. Alex, como você pode ficar pensando em série da Netflix agora nessa época de provas? Você não está estudando, não. Ei, calma. É claro que eu estou estudando. E eu só assisti um capítulo da série. Mas estudos comprovam que não adianta você ficar só estudando e estudando. Você também precisa fazer uma pausa para descansar o cérebro. Assim você consegue processar mais as informações. Uau, você falou bonito agora. É, eu sei. Eu sou muito esperto. E convencido também. Oi, pessoal. Oi, meninas. Estamos quase no final das provas. Não vejo a hora de chegar às férias. E a nossa festinha também. Isso se eu tirar 10 em todas as matérias. Mas nós já arrecadamos o dinheiro da comida. Então temos que fazer essa festa você tirando 10 ou não. Amiga, acabei de ver as minhas notas. Eu passei em tudo. Eu também, amiga. Eu também passei. Agora vou poder dormir até meio-dia. Nem acredito. Meio-dia. Está louca. Só nos primeiros dias. Gente, eu já olhei minhas notas. Você ficou de recuperação? Claro que não, engraçadinha. Eu passei em tudo. Meus parabéns. Milagres acontecem. O quê? Pessoal? Oi, Renata. Você passou, amiga. Passei? Calma, gente. Eu não tirei 10 em todas as matérias. Algumas eu fiquei com 8 e 9. Ou seja, minha mãe não vai deixar a gente
fazer a festinha lá em casa. E agora? O que vamos fazer? Pessoal, vamos fazer lá em casa então. A gente pode mesmo. Minha mãe só vai chegar às 9 horas da noite do trabalho. Mas ela deixa a gente fazer a festinha lá? Acho que não vai ter problema, não. Mas se eu me lembro bem, a sua mãe era bem brava, Kiara. Mas nós se esforçamos tanto, com todas essas provas e trabalhos. E eu quero muito fazer essa festinha. A gente merece. Então vamos fazer, pessoal. Amanhã todo mundo na casa da Kiara. Férias? Quem diria? Até que enfim chegou. Meninas, o que vocês acham da gente fazer um vídeo agora para a gente postar no TikTok? Sim, vamos fazer aquela dancinha que está todo mundo fazendo agora. Ai, gente, eu tenho vergonha. Meninas, onde está o Alex? Deve estar comendo seu sexto pedaço de pizza. Minha nossa, o que foi isso? Vamos ver. Alex, o que você fez? Foi mal, Kiara. Eu só estava fazendo umas embaixadinhas. Você quebrou o vaso da minha mãe. Kiara. Mãe. Que bagunça é essa aqui em casa? Você está dando uma festa? É, mãe. Eu pensei que você ia chegar só às 9 horas. E por isso você fez uma festa escondida? Não, mãe. Não era para ser uma festa escondida. É que eu só esqueci de te avisar. Mas que absurdo. Você não devia ter feito uma coisa dessas. A casa está uma bagunça. Tia, a gente vai arrumar tudo. Pode deixar. Os pais de você sabem que vocês estão aqui? Sim. Era só eu que não estava sabendo, Kiara. Desculpe, mãe. Eu prometo que nunca mais faço isso. Tudo bem, mas eu quero tudo arrumado. E se você me aprontar outra dessa de novo? Vai tomar chineladas na frente dos seus amigos. Amiga, você nem falou comigo ontem pelo chat do Roblox. O que aconteceu? Eu te enviei um monte de mensagens e você nem me respondeu. Foi mal, amiga. Eu estava conversando com o Wallace ontem, por isso não consegui te dar atenção. Acho que estou apaixonada por ele. KKK, você e toda a torcida do Corinthians. Hã? Beatriz, o Wallace é o menino mais popular da escola. Ele é muito bonito e ele é muito legal com todo mundo. Mas eu tenho a impressão de que ele também gosta de mim, Júlia. Tudo bem, amiga. Agora, mudando de assunto, você viu a aluna nova? Eu vi, sim. Não gostei dela. Ela tem cara de metida, não gosto de gente metida. Ah, para vai, você também tem cara de metida, amiga. Mas eu sou legal, diferente dela, que deve ser uma chata. Mas você nem conhece ela, como sabe se ela é chata? Eu percebo quando uma pessoa é chata a quilômetros de distância. Ela estava conversando com o Wallace ontem, o nome dela é Rafaela. E ela é muito bonita. Sim, eu vi. Mas eu também sou muito bonita, e você já se esqueceu que eu mando nessa escola? Amiga, não é porque você é a filha da diretora que você manda na escola. Já se esqueceu que eu tenho todas as chaves da escola, até a do portão que dá acesso à piscina? Pois eu vou pegar a chave da piscina e nós vamos fazer uma festa no sábado à noite na piscina da escola. E eu vou chamar o Wallace e vou falar para ele chamar os amigos dele também. Amiga, você é doida? Você não pode fazer isso. É, você tem razão, eu não posso mesmo. Se eu fizesse isso, minha mãe iria ver na câmera de segurança e iria me matar, kkk. Mas eu vou chamar o Wallace para ir no parque esse final de semana, vou falar para ele chamar o pessoal, e você vai junto também.
Obrigada por me ajudar, Wallace. Você é muito gentil. Por nada. Se precisar, é só vir falar comigo, Rafa. Oi, Wallace. Oi, Beatriz. Essa aqui é a Rafa. Ela é nova aqui na escola. Oi, Beatriz. Muito prazer. O prazer é todo, meu querida. Wallace, posso falar com você em particular? Sim, claro. Bom, então eu já vou indo, pessoal. Até mais, Rafa. Até mais. Wallace, eu estava pensando da gente ir no parque no sábado. O que você acha? Eu já olhei a previsão do tempo e não vai chover. Eu já chamei a minha amiga, chame também os seus amigos, vai ser legal. Sim, acredita que eu estava pensando a mesma coisa hoje cedo. Sério? Sim, eu já estava pensando mesmo em chamar o pessoal para ir lá no parque no sábado, vai ser muito bom. Nossa, mas que coincidência, acho que temos uma ligação, kkk. Eu vou falar com o pessoal, pode deixar. Pessoal, vamos lá no parque no sábado. Beleza, eu vi que inaugurou uma sorveteria lá do lado agora. Aí sim, hein? Eu vou falar para a Beatriz. Beatriz? A filha da diretora? É, por quê? Aff, aquela menina é muito metida. E convencida. Pessoal, não falem assim dela, ela é metida e convencida às vezes, mas é legal também. Beleza, a gente vai sim. Quero ir na nova sorveteria mesmo. Tá bom. Eu vou chamar mais uma pessoa para ir com a gente. Quem? Vocês vão ver. E aí, amiga? Você chamou o Wallace? Chamei sim, amiga. E você não vai acreditar. O quê? O que aconteceu? Bem na hora que eu cheguei para falar com ele, ele estava conversando com aquela Rafaela. Aí eu pedi para falar a sós com ele e ela foi embora. Nossa, kkk. E ela nem é tão bonita assim, amiga. Disseram que ela namorava com um youtuber. Sério? Sim, amiga. Pois deveria ser um bem feio, e aposto que ela só estava com ele por interesse. Não, Beatriz. Eu vi a foto dele no Instagram dela. Ele é bonito, bem bonito mesmo. Mas se eles terminaram, por que ela deixou a foto dele no Instagram dela? Sei lá, esse povo é tudo doido. Ela deve ter deixado a foto dele lá porque ele é um youtuber, né? E para todo mundo ver. E por que você fica entrando no Instagram daquela menina, Júlia? Gosto de me manter informada, amiga. Você sabe. Você gosta é de ficar fazendo fofoca, isso sim, kkk. Oi, meninas. Oi, Rafaela. Olá. Rafaela, essa é minha amiga Júlia. Oi, Júlia. Oi, querida. Beatriz, eu fiquei sabendo que você é a filha da diretora. Sim, é verdade. E a sua mãe é brava, é? Ou ela é tranquila? Não, ela é de boas. Ah, que bom, né? Meninas, eu sou nova aqui na escola. Será se eu posso ficar na hora do recreio com vocês? Sim, pode. Não, sabe o que é, gata? Eu e a Júlia conversamos sobre coisas muito particulares, sabe? E como a gente nem te conhece, não podemos compartilhar nossos assuntos com você. Você entende, né? Ah, sim, tudo bem, eu entendo. Então até mais, meninas. Tchau, fofa. Tchau. Nossa, Beatriz, você não precisava falar assim com a menina. Ela só queria ser a sua amiga. Ela está tentando se aproximar de mim, isso sim. Mas por que você acha que ela está tentando se aproximar de você? Eu não sei, mas eu sinto que logo logo eu vou descobrir. Nossa, mas que demora. Será se o povo nunca sabe o que é chegar na hora certa? Agora você sabe como eu me sinto quando eu marco as coisas com você. Ok, mas por que, amiga? Porque você nunca chega no horário também. É, foi mal. Oi, pessoal. Oi, Wallace.
E aí, galera? Chegou quem estava faltando. Sei que vocês estavam esperando a minha ilustre presença. E o Diego, mano? Ele não vai vir, não. Não, ele está de castigo. Aprontou umas ontem. Oi, pessoal. Desculpem o atraso. O que você está fazendo aqui? Eu convidei ela. Hã? Você disse que eu poderia chamar os meus amigos. Mas essa aí não é minha amiga, e se ela ficar, eu vou embora. Então pode ir embora. Porque eu quero que ela fique. E você está sendo muito desumilde. Vamos, Júlia, vamos embora. Beatriz, eu quero ficar aqui, e você não precisa ir embora. Vamos ficar todo mundo junto? Eu não quero ficar aqui. Eu vou embora. Adeus. Nossa, que desumilde. Ela acabou ficando sozinha, coitada. É por isso que não podemos ser desumildes com as pessoas. Se não podemos acabar ficando sozinhos. Eu não deveria ter feito isso. Tudo porque eu fiquei com ciúmes daquela menina. Acabei tratando ela mal e fui desumilde. Me lasquei, acabei ficando sozinha. Luísa, amanhã nós vamos na hamburgueria. Raul, que delícia! Você é a melhor irmã de todas mesmo. Nós vamos comemorar. Meu canal atingiu 1 milhão de inscritos. Uau! Nossa, Jaque, 1 milhão. Você tá muito famosa. O pessoal lá da escola já sabe? Não, ninguém imagina que eu sou a Jaque Mine Girl. Só você sabe, você é minha melhor amiga Luísa. Lá na escola todos me tratam como a nerd, você sabe. Eu conheço muita gente lá da escola que é inscrito no seu canal. E que te acompanha todos os dias. Até aquelas patricinhas da sua sala, a Carla e a Joyce. Se elas soubessem quem você realmente é, elas iriam querer ser suas amigas. A Joyce até que é de boas, quem é metida mesmo, e acho que não gosta nem um pouco de mim, é a Carla. Ela já me maltratou algumas vezes e foi muito desumilde. Para ela, eu sempre serei a nerd, e ela sempre será a patricinha descolada. Ah, não fique triste, essa menina não é nada. E você é super famosa, tem 1 milhão de inscritos no seu canal. Você é a melhor. Temos que comemorar. Sim, e nós vamos. Meninas, o jantar está pronto. Tá bom, mãe, nós já vamos. Vai descendo, Luísa. Eu só vou ver um negócio aqui no meu celular e já vou. O quê? Não, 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 Jaqueline. Já chega desse celular. Toda hora fica nesse celular. Assim não dá. Tá bom, mãe. Tudo bem. Eu já estou descendo. Ótimo. Eu assisto a Jaque Mine Girl todos os dias. Eu também. Gosto muito de ver ela jogar. Ela joga muito bem. Eu e meu primo já entramos várias vezes para tentar jogar com ela. Mas a gente nunca consegue. Mas ela é a melhor, sem dúvida. E você, Carla? Você gosta da Jaque Mine Girl? Gente, eles estão falando do meu canal? Nem acredito. Eu amo o canal dela, além de assistir os vídeos todos os dias. Eu comento nos vídeos dela todos os dias também. Pode ir lá ver, todo dia eu comento lá. Meu nome no YouTube é Cacau Games. Ah, eu já vi seus comentários, amiga. Cacau Games, você também faz vídeos de gameplay? Não, não faço. Na verdade, ela joga bem mal. Eu já vi, kkk. Você também joga bem mal, Joyce. Não pode me criticar. É. A verdade é que ninguém supera a Jaque Mine Girl. Quantos anos será que ela tem? Ah, ela já deve ter uns 15 anos, e agora ela já tem mais de 1 milhão de inscritos. 15 anos, tudo isso. Sim, com certeza. E eu sou a fã número 1 dela. Minha nossa, não acredito. A patricinha da escola, que me odeia, é a minha fã número 1. Luísa, você não vai acreditar.
O que, Jack? O que aconteceu? Hoje eu ouvi o pessoal da minha sala conversando e descobri que todos eles assistem meus vídeos. E a Carla, aquela patricinha que me maltratou. Ela assiste meus vídeos e comenta todos os dias. Ela até disse que é a minha fã número um. Viu? Eu disse pra você que o povo aqui da escola são inscritos no seu canal. Vou tentar me aproximar da Carla. Eu sempre quis ser amiga dela, mas ela sempre me desprezou. Mas agora, se ela gosta dos meus vídeos, acho que a gente pode ser amiga sim. Será se aquela patricinha metida vai querer mesmo? Ser amiga da minha irmã? Oi, Carla. Eu gosto muito de jogar Tower. Aff, menina, você perdeu alguma coisa aqui? Desde quando você fala comigo? Calma, eu só estava tentando puxar assunto. Se enxerga, garota. Pessoas como eu não falam com pessoas como você. Vê se não me enche. Nossa, que desumilde! Não precisava ter falado assim comigo. Oi, Jaque. Oi, Luísa. O que aconteceu? Eu não te vi na hora do recreio. Eu estava no banheiro. O quê? Ficou com dor de barriga? Não, não é isso, não. Só estava chateada mesmo. Mas por quê? O que aconteceu? Fui falar com a Carla e ela me maltratou. Ah, não acredito. Aquela infeliz. Esquece, ela vai. Você é famosa, tem mais de 1 milhão de inscritos no seu canal. Não precisa da amizade dessa patricinha. Falando nisso, posso gravar com você o próximo vídeo que você vai postar no seu canal? O quê? Jack? Você tem um canal no YouTube também? É, sim. Eu também tenho. Meu canal já tem 5 inscritos. Ah, que legal! Depois você me passa o seu canal. Vou me inscrever nele para te ajudar. Sério? Você vai se inscrever no meu canal? Mas é claro. Eu também vou, Renan. Beleza. Então entra aí. É Renan o melhor. Tá bom. Estou entrando aqui no meu canal. Nossa, que celular legal. Jaque Mine Girl, então é você. Nossa, não acredito. Você é a Jaque Mine Girl? Não sabia que era você. Eu sou sua fã. Eu te assisto todos os dias. Eu sempre quis jogar com você, Jaque. Meu sonho é aparecer em um vídeo seu. Porque você nunca falou para a gente que era você a Jaque Mine Girl. Eu também quero gravar um vídeo com você. Vou chamar todas as minhas amigas e as minhas primas. Vamos gravar muitos vídeos juntas, Jaque. Vai ser perfeito. Todas as meninas vão morrer de inveja de mim agora, porque eu vou aparecer no seu canal. Agora eu entendi porque você não queria que as pessoas aqui da escola soubessem do seu canal. Oi, Jaque. Oi, Carla. O que você quer? Então quer dizer que você é a Jaque Mine Girl? Sim. E provavelmente você já sabia que eu sou sua fã também. Porque você nunca disse para mim que você era Jaque Mine Girl. Nós poderíamos sempre ter sido amigas. Queria que você fosse minha amiga, mas não pelo fato de você saber que eu sou famosa. É, eu entendo. E acho que te devo desculpas. Nunca deveria ter falado daquele jeito com você. Será se um dia você poderia me perdoar? Ah, tudo bem, eu te perdoo. Obrigada, Jaque. Nunca deveria ter te tratado daquele jeito e a partir de agora, nunca mais farei isso com ninguém. Paula. Oi, pai. Sua prima Lara já está chegando. Ela vai passar a tarde aqui no hotel com você. Pai, quando ela chegar, eu quero ir no parque com ela. Parque? Nada disso. Pai, por favor, você nunca deixa eu sair.
Você sabe que eu não gosto que você saia por aí, porque é muito perigoso. Você é muito nova e somos muito ricos, ficar sozinha por aí é perigoso. Sem contar que as pessoas podem querer se aproximar de você, porque nossa família tem muito dinheiro. Mas ninguém vai saber que eu sou rica, e eu vou estar junto com a Lara. Vai, pai, deixa, por favor. Oi, tio. Oi, Paula. Minha nossa, Lara, como você cresceu? Oi, Lara. Quanto tempo, prima? Eu fiquei um tempo sem vir pra cá, prima. Mas eu prometo que agora vamos voltar a se ver mais. Vamos no parque, Lara. Lara, a Paula quer ir no parque. Mas eu falei que seria melhor vocês ficarem aqui no hotel. Podem ficar nas piscinas. Ah, tio, deixa a gente ir no parque. Lá é lotado hoje. Prefiro ir lá dar uma volta com a Paula. Vai, pai, por favor. Tudo bem, podem ir, mas voltem logo. Obrigada, pai. E tomem cuidado. Tá bom, já entendi. Quanto tempo, Lara? Estava com saudade. A gente só se fala por mensagem. Também estava com saudades, prima, mas me conta. Como você está? Meu pai me mantém trancada dentro desse hotel de luxo todos os dias. Nunca posso sair daqui. Nossa, mas por que ele faz isso? Ele não gosta que eu saia, prima. Mas ainda bem que você veio aqui hoje. Vamos no parque. Estou muito ansiosa. Vamos. Gostei muito de conhecer vocês. Paula, ali do outro lado tem uma sorveteria. Você já foi lá? Não, eu nunca fui. Vamos lá agora então. Você vai gostar. Eles fazem um sorvete de unicórnio que é uma delícia. Sim, então vamos. Paula, acho melhor a gente deixar para outro dia. Já está muito tarde. Seu pai disse pra gente não demorar. Ah, Lara, vamos só um pouquinho, vai. Tá bom, vai. Mas vamos ficar só um pouco e já vamos voltar. Paula, Lara. Pai, o que você está fazendo aqui? Eu posso saber onde é que vocês vão? E quem são essas pessoas que estão com vocês? Eles são os nossos novos amigos. Amigos? Não, não. Não quero você se misturando com essas pessoas. Hã? O quê? Como assim? Vamos embora agora e não discuta comigo. Paula? Oi, Lara. Eu tenho que ir embora. Obrigada por ter vindo aqui hoje. Foi muito legal sair com você. Você está triste por causa do seu pai, né? Sim, ele fez eu passar a maior vergonha na frente de todo mundo. Acho que ele não gostou do Pedro e da Débora, porque eles são pessoas simples. Você quer dizer pobres, né? Mas eu não ligo para isso. Para mim, não importa se a pessoa é rica ou é pobre. Só porque somos ricos, então quer dizer que não podemos ter amigos pobres. Eu sabia que ia encontrar vocês aqui no parque de novo. Vamos lá na minha casa. Eu saí escondida do meu pai, e ele nem imagina que eu vim aqui no parque. Saiu escondida? Sim, por isso eu tenho que voltar rápido. Vamos lá para minha casa. E onde é que você mora? Preciso avisar minha mãe. Eu moro no hotel de luxo da cidade. Hotel de luxo? Sim, vamos. Nossa, eu nunca tinha entrado em um hotel de luxo. Na verdade, eu nunca tinha entrado em hotel nenhum na vida. Nem eu. Aqui é muito lindo. Podemos comer alguma coisa? Podemos nadar nas piscinas. Paula? Oi, pai. Quem são essas pessoas? São os meus amigos, pai. Peraí, eu estou reconhecendo vocês. Vocês estavam no parque naquele dia. Por que você trouxe eles aqui, Paula? Porque eles são os meus amigos. Paula, nós já vamos embora.
Pessoal, foi mal aquele dia lá em casa. Meu pai às vezes é muito chato. Ah, tudo bem. Vamos na sorveteria. Mas e seu pai? Será se ele não vai brigar? Ele não vai saber. Paula, eu sei que a sorveteria é um lugar seguro. Mas eu não acho que está certo você sair sem avisar o seu pai onde é que você vai. Mas se eu pedisse a ele parar e ir, com certeza ele não iria deixar. Vocês viram como ele é chato. Mas o certo seria você conversar com ele. Eu estou indo lá no parque direto. Fui até na sorveteria com a Débora e o Pedro. Que legal! Seu pai está deixando você sair mais agora. Na verdade, não. Eu estou indo sem ele saber. O quê? Está maluca? Paula, você não pode fazer isso. É muito perigoso. E se acontece alguma coisa com você? Não, prima. Nada a ver. O parque é um lugar seguro. Tem policiais por lá. Mas tem carros na rua, pessoas com bicicletas. Outro dia eu quase fui atropelada. Por um menino atrapalhado de bicicleta. Mas eu tomo cuidado sempre. Não, mas isso que você está fazendo é errado. Por mais que o seu pai é chato, você não pode fazer isso. Mas se eu pedir, ele não vai deixar eu ir. Por isso que toda vez eu vou escondida dele para o parque. Hã? Paula. Pai. Não acredito. Você está saindo escondida? Lara, por favor, deixe eu conversar com a minha filha em particular. Tá bom, tio. Paula, você está maluca? Como pode sair escondida? Isso é muito perigoso. Quando eu peço para sair, você não deixa. Quando eu trago meus amigos aqui, você briga. O que você quer que eu faça? Eu quero brincar. Você não deixa eu brincar com ninguém e nunca fazer nada. Acho que você tem razão. A culpa toda é minha. Eu não deveria brigar tanto com você, e você precisa ter amigos. Mas você não pode mais sair escondida. Tudo bem, pai. Eu não vou mais sair escondida. Me desculpe. E a partir de agora, eu vou deixar você sair mais com os seus amigos. Vou te levar e te buscar. E também vou deixar aqueles seus amigos virem aqui de vez em quando. Obrigada, pai. Eu te amo. Eu também te amo muito, filha. Maitê, agora já chega. Sai da TV, eu quero jogar videogame. Nós estamos assistindo. Você não está vendo. Já assistiram demais. Agora é minha vez. Como você é desagradável. Eu estou aqui com a minha amiga e você fica me incomodando. Você está tentando se aparecer para a Juliana, é? Não é nada disso. Eu só quero jogar, sai logo. Então você deve estar fazendo isso porque a mãe não está em casa. Porque se ela estivesse aqui, você não iria estar se comportando desse jeito. Maitê, eu já tenho que ir. Outro dia a gente termina de assistir essa temporada. Não, amiga. Fique mais um pouco, não ligue para o meu irmão. Ele é um chato mesmo. Mas já está ficando tarde. Eu tenho que ir mesmo. Tudo bem, amiga. Vai lá então, o outro dia a gente termina de assistir. Tchau. Adeus. Viu o que você fez? Ela até foi embora, e por sua causa. Ela foi embora porque ela quis. Eu não fiz nada. E já estava na hora dela ir embora mesmo. Vocês ficaram assistindo série o dia todo. Aquela menina parece que não tem casa. Fica aqui o tempo todo. Não fale assim da minha amiga. E você tá ferrado. Você vai ver o que eu vou fazer com você quando você trazer os seus amiguinhos aqui em casa. Você vai passar vergonha. Me aguarde. Mãe, me dá 10 reais. 10 reais? Não tenho, não. O quê? Cadê todo aquele dinheiro que eu tinha te dado, Ted? Eu já gastei, ué. E o que você vai fazer com 10 reais? Vou gastar tudo também. Ted, você pare de gracinha. Tá bom, mãe. Desculpa. Eu vou comprar doces lá na doceria.
Por favor, você pode me dar 10 reais, mamãezinha linda, querida, meu amor. Não, já disse que não tenho. Não acredito. O que eu vou fazer agora? Já sei. Tive uma ideia. Eu vou pegar da minha irmã. Eu sei onde ela esconde o cofrinho dela, e com certeza ela tem dinheiro lá guardado. Aonde você arrumou esse salgadinho, Ted? Na doceria. Você roubou? Não. Claro que não. Eu comprei. Comprou? Com que dinheiro? Você vive quebrado, que eu sei. Você não sabe de nada, menina. Eu tenho dinheiro guardado. Sempre tive. Eu guardo meu dinheiro num esconderijo secreto lá no meu quarto. Se nem tá ligada. Sei. E você nem vai me oferecer uma batatinha. Você quer? Sim. Então vai comprar. Que menino folgado. Mas eu estou achando muito estranho ele aparecer com esse salgadinho. Eu sei que ele nunca guarda dinheiro. Ele gasta todo o dinheiro que ganha em porcarias. Cadê meu dinheiro, moleque? Dinheiro? Que dinheiro? Tá doida? Eu sei que você pegou o dinheiro que estava no meu cofrinho. Tenho certeza que está faltando dinheiro. E eu vi você ontem com aquele salgadinho. Você pegou o meu dinheiro. Ei, o que está acontecendo aqui? Mãe, o Teddy pegou o meu dinheiro. Não peguei, não. Mãe, eu tenho certeza que ele pegou. Eu acho que está faltando dinheiro no meu cofrinho. Mas peraí, você acha? Ou tem certeza? Mãe, eu não peguei nada. Eu juro. Amiga, você acredita que meu irmão teve a coragem de entrar no meu quarto e pegar o dinheiro que estava no meu cofrinho? Não acredito. Ele pegou todo o seu dinheiro. Não. Eu acho que ele pegou uns 10 reais. Eu sempre guardo dinheiro, mas eu não sabia a quantidade exata que tinha no meu cofrinho. E um dia antes, ele apareceu com um salgadinho lá em casa e tenho certeza que ele comprou com o meu dinheiro. Mas você não contou para sua mãe? Eu contei. Mas meu irmão ficou falando toda hora que não foi ele e minha mãe achou que eu não tinha certeza se tinha sumido o dinheiro mesmo. Mas eu tenho certeza, amiga. Ele pegou meu dinheiro, sim. Mãe, você sabe que dia é hoje? Sim, eu sei. Mas gostaria que vocês não soubessem. Dia do pagamento. Já sei. E vocês querem que eu dou dinheiro para vocês? Sim, mãe. Você tá muito linda hoje. Seu cabelo está muito bonito, mãe. Tá, já chega. Peguem aqui esse dinheiro e não gastem tudo em doces, hein? Eba! Eu amo essa batatinha. Pena que já está acabando. E o dinheiro que minha mãe me deu já acabou também. Mas também, aquele dinheiro que ela me deu foi merreca, não dá pra fazer quase nada. Eu quero é comprar aquelas balas fini de banana. Aquilo sim é bala de verdade. Comeria uns 10 quilos daquela bala. Acho que vou pegar uns trocados lá no cofrinho da minha irmã. Ela nem vai perceber dessa vez, vou pegar mais moedas, tem um monte mesmo. Até que enfim encontrei esse porquinho. Aquela menina escondeu bem escondido. Não acredito. Meu irmão está tentando roubar o meu dinheiro. Olha só. Ele achou o meu cofrinho e eu tinha escondido ele muito bem. Tive uma ideia. Eu vou filmar esse infeliz me roubando. Ele vai ver só o que eu vou fazer com ele. E? Nossa! Como você está assustado? O que foi? Eu não estou assustado. O que você quer? Primeiro eu quero que você me devolva o meu dinheiro que você pegou no meu cofrinho. Hã? Mas eu não peguei dinheiro nenhum. Pegou sim, que eu vi. E agora eu tenho provas. Eu filmei tudinho. E se eu mostrar pra mãe, a chinela vai cantar. Maite, me desculpe. Eu devolvo o seu dinheiro. Mas por favor, não mostre esse vídeo pra mãe. Tudo bem. Eu não mostro, mas com uma condição. Quando for a minha vez de lavar a louça,
Será você que vai lavar e vai arrumar o meu quarto também por uma semana. Uma semana? Sim. Mas isso é muita coisa por eu ter pegado um dinheirinho. Você prefere fazer isso ou tomar uma surra? Ficar de castigo e correr o risco da mãe nunca mais confiar em você? Tá bom. Mas depois você apaga o vídeo, né? Sim. Claro. Ted, vá já lavar a louça. Maite, já deu uma semana do que nós combinamos. Mas eu mudei de ideia. Quero que você faça tudo por mais uma semana. Você quer me fazer de escravo? Isso está errado. Você não pode ficar me ameaçando e me chantageando para fazer as coisas para você. Você deveria ter pensado nisso antes de ter pegado meu dinheiro escondido. O que está acontecendo aqui? Mãe! Mãe, ele pegou meu dinheiro. E você descobriu e está ameaçando ele por isso? É. Você está errada. Mas mãe, ele me roubou. Mãe, ela está me fazendo de escravo. Mentira, mãe. Ele está exagerando. Quietos os dois. Agora vocês dois vão ficar de castigo. Hã? O quê? Não, mãe. Por favor. Eu falei para ficarem quietos, senão eu vou pegar o chinelo. Agora saiam daqui antes que eu mude de ideia. Gabi, Guilherme. O jantar já está na mesa. Vamos. Mãe, hoje vai ter de sobremesa? Sim, filha, hoje eu fiz. Eu fiz um pudim de leite. Que delícia. Nossa, pudim de leite é um dos meus favoritos. Mas só vai ganhar se comer todo o jantar. A mãe, não se preocupe. A Gabi vai comer tudinho. Ela sempre come tudo e mais um pouco. Ela é muito gulosa. Não sou, não. É sim, é muito comilona. Não sou. Parem com isso. Guilherme, não fale assim com a sua irmã. Mãe, coloca ele de castigo. Toda vez ele fica fazendo isso comigo. Ei, fique quieta, menina. Isso é porque você é uma comilona. Só pensa em comida toda hora. Seu moleque, eu vou te dar uma lição. Já chega vocês dois. Viu, mãe? Põe ele de castigo. Ninguém vai ficar de castigo. E Guilherme, é melhor você parar com isso, senão eu vou perder a paciência. Agora vamos comer. Guilherme, você não jantou direito. Vou deixar você comer o pudim, mas quero que amanhã você jante melhor. Eu que deveria comer o pedaço do pudim dele, já que ele não jantou direito. Você quer muito é comer esse pudim inteiro, né, Gabi? Se vocês começarem a brigar de novo, ninguém vai comer pudim. Não, mãe. Ninguém está brigando. Só estamos conversando. Mãe, posso pegar mais um pedaço do pudim? Mais um. Gabi, você já comeu 3 pedaços. Por hoje já chega. Mas mãe, é que eu gosto muito de pudim. E você ainda faz um pudim muito gostoso. Gabi, é muito perigoso comer muito doce assim. Faz mal à saúde. Faz nada. Isso é tudo mentira. Eu sempre comi um montão e nunca aconteceu nada. Viu como você é comilona? Hã? Eu já disse para você parar de me chamar de comilona. Guilherme, eu já falei para você parar de falar assim da sua irmã. Tá bom, mãe. Desculpe. Gabi, você não vai mais comer pudim hoje e já está quase na hora de dormir. Ela vai ver só, vou esperar todo mundo ir dormir e vou pegar mais um pedaço daquele pudim. Um pedaço bem grandão. Ou até 2. Tá bom, já entendi, mãe. Guilherme, você está passando dos limites. Todo dia você fica ofendendo a sua irmã. Mas mãe, ela está muito comilona. Você tem que conversar com ela. Quem está passando dos limites é ela.
Tem que falar para ela comer menos, não sei como ela não passa mal. Cheguei! Onde você estava, Gabi? Eu fui comprar uma pipoca na cantina. E cadê a pipoca? Já comi. E não deixou nenhum para mim? Aí, amiga, desculpa. É que eu gosto muito daquela pipoca. Comi tudo de uma vez. Nossa, como você consegue? Aquela pipoca é muito doce. Não dá para comer de uma vez, só? E você já tinha comido 2 coxinhas na hora do recreio. Pensei que já estivesse satisfeita. Minha mãe me deu mesada ontem. Tenho que aproveitar. E você vai gastar tudo em comida? Não, amiga. Foi só hoje. É que eu não comi direito em casa. Mesmo assim é muito. Sua mãe sabe que você come tudo isso? É. Não exatamente. E você nunca passou mal, não? Só uma vez. Não é bom comer muito assim. Uma vez eu passei tão mal que tive que tomar remédio por vários dias. Sério? Sim, me deu uma diarreia braba. Eu fiquei tão mal que eu suava frio. Mas você comeu alguma coisa estragada? Deve ter sido também, eu não sei exatamente. Mas eu tinha comido muita porcaria. E pra minha barriga parar de doer, eu tive que tomar remédio. Aí minha barriga. Filha, o que foi? Você está passando mal? Sim, mãe, minha barriga está doendo. Minha nossa, será se foi alguma coisa que você comeu na escola? Eu não sei, mãe. Acho que sim. Eu vou te dar um remédio. Remédio? Não, mãe. Por favor, remédio não. Vai ter que tomar para melhorar. Gabi, você melhorou, filha? Sim, mãe. O remédio fez eu melhorar rapidinho. Graças a Deus. Que bom, filha. Eu fiquei tão preocupada. Agora temos que ver se você comeu alguma coisa estragada lá na escola. Não, mãe. Acho que não era nada estragado, não. Eu só devo ter exagerado um pouco. Espero que agora tenha aprendido a lição. Sim, mãe. Eu estou bem. Não precisa se preocupar. Então vamos jantar. Eu fiz sopa para vocês. Sopa? É, você está ruim da barriga, tem que comer coisas leves. Eu tinha feito um bolo de cenoura antes de você passar mal, mas vamos deixar para comer amanhã, é melhor. Bolo de cenoura? Sim, mas você não vai poder comer hoje. Até parece que eu não vou comer o bolo hoje. Vou esperar ela ir tomar banho e vou comer um pedaço bem grande. Ai, minha barriga. Gabi? Você está com dor de barriga de novo? Eu vi ela comendo o bolo de cenoura. Gabi, eu disse para você não comer o bolo. Tá doendo só um pouquinho. Eu vou no banheiro. Nossa, ela já está no banheiro há uns 20 minutos. Deixa eu ver se eu consigo ouvir alguma coisa. Minha nossa, acho que ela não está bem. Guilherme, o que você está fazendo aí atrás da porta do banheiro? Minha nossa, a Gabi está passando mal, coitada. Pare de rir, Guilherme. Sua irmã está passando mal e você fica aí dando risada dela. Não estou aguentando, mãe. Me desculpe. Mas eu disse para você conversar com ela. Ela está muito comilona e acabou passando mal. É verdade, meu filho. Mas agora, eu acho que ela aprendeu a lição. Mirella, você viu o João Pedro? Agora ele está ficando famoso. Até parece, ele fala isso há anos.
O sonho dele sempre foi ser um youtuber famoso, mas ele já tenta anos e nunca conseguiu. E pelo jeito, nunca vai conseguir. Não, amiga, você não tá entendendo. Agora ele está ficando famoso de verdade. Ele está com mais de 700 mil inscritos no canal dele. 700 mil inscritos. Sim, amiga, logo logo ele chega a 1 milhão. Minha nossa, não pode ser. Eu lembro que ele vivia correndo atrás de você. Ele sempre foi apaixonado por você, né, amiga? Sim, ele vivia no meu pé, mas agora ele deu uma sumida. Deve ser porque ele anda muito ocupado com o canal dele. Não acredito que ele já tem tudo isso de inscrito. Eu estou um tempão tentando alcançar 2 mil seguidores no meu TikTok e não consigo. Falando em TikTok, o João Pedro agora vive por aí com aquela TikToker Melissa Blocks. Aff, aquela menina é insuportável. É, mas o pessoal não acha isso não, amiga. Depois do primeiro vídeo que ela gravou com o João Pedro, ela aumentou mais de 10 mil seguidores na conta dela. Minha nossa, como é que ela consegue tudo isso de seguidor? Não acredito. Isso não é justo. Eu sou muito mais bonita do que ela e bem mais legal. Eu que deveria ter mais seguidores do que ela. É, essa Melissa foi bem espertinha, isso sim. Ela está fazendo vídeos com o João Pedro. Agora que ele tá famoso, deve ser por isso que a cada dia aumenta mais o número de seguidores dela. Preciso ir atrás do João Pedro. Tenho que me aproximar dele agora que ele está famoso. Ele sempre gostou de mim mesmo. Agora eu quero que ele seja o meu namorado. João Pedro. Ah, oi Mirella. Quanto tempo, hein? Você sumiu. Não sentiu saudades de mim? É que eu ando meio ocupado ultimamente. Ah, tudo bem. Vai lá em casa hoje para a gente jogar Roblox. Você já conseguiu sobreviver até o final do capítulo 2 do Rainbow Friends? Ainda não. Não tive muito tempo para ficar jogando. Mas eu vi que tá muito bom o capítulo 2. Eu também achei. Vai lá em casa então para a gente jogar. Ah, hoje não vai dar. Eu tenho um compromisso já? Oi, Joãozinho. Oi, Melissa. João, você precisa ver as coisas que chegaram para mim pelo correio hoje. Um monte de produtos de cabelo, para eu fazer uma publi. O garota, você não está vendo que eu estou conversando com o João, não? Ah, desculpe, querida. João, vou esperar você hoje lá em casa. Eu preciso muito falar com você. Mas hoje eu não consigo. Por favor, João, é importante. Tá bom, vou ver se consigo dar uma passada lá bem rápido. O que você queria tanto falar comigo? Estava com saudades de você. Saudades do quê? De eu ficar sempre correndo atrás de você igual um bobo. E você sempre me desprezando? E agora você vai ficar atrás daquela TikToker. A Melissa é só minha amiga. E eu ando muito ocupado com o meu canal agora. E eu também não sou mais bobo. Não, João, você nunca foi bobo. E eu gosto de você, você sabe. Você gosta de mim? Gosto sim, você quer namorar comigo? Namorar? Sim, claro que eu quero. Eu sempre gostei de você, Mirella. Vamos gravar um vídeo para eu postar no meu TikTok? Hoje não dá. Ué, mas por quê? Hoje eu já marquei com a Melissa. Não acredito, mas agora você é o meu namorado. Não precisa ficar brava, ela é só minha amiga. E eu já tinha marcado com ela antes da gente começar a namorar. Então vamos gravar amanhã. Amanhã eu também não posso, eu vou gravar um vídeo novo para o meu canal. E depois de amanhã? Depois de amanhã, eu estava pensando em te levar no cinema, já que agora nós somos namorados. Ah não, não quero ir no cinema, vamos gravar o vídeo, vai ser mais legal. Ficou muito legal o vídeo que nós gravamos juntos. Também achei, com certeza vai viralizar.
Sim, isso merece até um açaí. Vamos lá, sorveteria. Hoje eu pago. Não, Melissa, não vai dar. Tenho que ir, vou ficar junto com a minha namorada. Namorada? Você está namorando? Sim, agora eu estou namorando com a Mirella. Mirella, aquela menina metida que ficou brava comigo no outro dia? Sim, ela mesmo. Eu sempre gostei muito dela, mas ela nunca dava bola pra mim, sabe? E agora que você ficou famoso, ela está vindo atrás de você. O quê? Não? Não é isso, não. Acho que é porque agora que eu parei de ficar indo atrás dela, ela percebeu que realmente gosta de mim. Pobre Joãozinho. Essa Mirella está usando ele e ele nem percebe, coitado. O Joãozinho é tão legal, ele não merecia que essa menina fizesse isso com ele. Amiga, eu vi que você postou um vídeo com o João Pedro. É, amiga, agora nós estamos namorando. O quê? Tá brincando? Não, não estou, não. E aquela Melissa? Eles são só amigos. Mas você não tem ciúmes dele com ela, não? Não, eu quero mesmo é gravar os vídeos com ele e conseguir muitos seguidores no TikTok. O que você achou do nosso vídeo? É, ficou legal. Não vejo a hora de conseguir muitos seguidores. Agora que estou namorando um youtuber famoso, sei que vou conseguir. Amiga. Oi, amiga. Que bom que eu te encontrei. O que foi? Aconteceu alguma coisa? O meu vídeo não viralizou e eu não consegui nem 1000 seguidores a mais. Você não disse que aquela Melissa tinha conseguido mais de 10 mil seguidores a mais com um vídeo? Sim, amiga, ela conseguiu sim. E por que eu não consigo? O vídeo dela é muito bom. Você está querendo dizer que o meu vídeo é ruim? Não, amiga, não é isso. Não acredito. Eu estou fazendo o sacrifício de namorar aquele chato para conseguir mais seguidores e não estou conseguindo. Hã? O quê? João Pedro. Oi, amor. Não me venha me chamar de amor. Eu ouvi tudo o que você disse. Então você não gosta de mim de verdade. Só está me usando para conseguir seguidores. Bem que a Melissa tentou me alertar sobre você. Não, João, você entendeu tudo errado. Não, não entendi nada errado. Você é uma interesseira. Nunca mais quero falar com você. Adeus. É, acho que eu nunca deveria ter feito isso com ele. É, amiga, nunca devemos se aproximar das pessoas por interesse. Amiga, o carnaval está chegando. Você já sabe qual fantasia você vai usar esse ano? Eu tenho algumas ideias, Luara. Eu fui em uma loja de fantasias ontem e encontrei uma fantasia muito linda da Alerquina. Queria muito comprar ela, amiga. A sua mãe vai te dar dinheiro para comprar essa fantasia. É, não. Eu tava pensando em pedir para a Ana comprar para mim. A Ana? É, ué, ela é rica e sempre me compra um monte de coisas. Ou me dá as dela. Ela te dá as coisas dela? Na verdade, ela me empresta, mas aí depois eu não devolvo mais. Nossa, Luara, que coisa feia, amiga. Mas ela é rica, ué, tem um montão de coisas. Ela compra as coisas e nem usa. E ela nem sente falta das coisas que ela me empresta, aí fica para mim mesmo. Isso que você está fazendo com a Ana está errado. Você não deveria se aproveitar dela dessa maneira. Mas você sabia que eu achei uma fantasia da Wandinha maravilhosa naquela loja de fantasias? Eu lembrei de você na hora, achei a sua cara, Jade. Sério, amiga? Ah, mas deve ser muito cara. E minha mãe não vai me arrumar o dinheiro para eu comprar. Eu vou improvisar nesse carnaval. Vou pegar um vestido preto da minha irmã e fazer umas trancinhas. E vou fazer uma mãozinha com uma luva. Eu vi em um tutorial do YouTube ensinando como faz.
Ou, você pode pedir para a Ana comprar aquela fantasia maravilhosa da loja para você usar. Ah não, eu não sou dessas que fica pedindo para os outros comprar as coisas para mim. E você também não deveria fazer isso, você está se aproveitando da Ana, e isso está errado. Ai, relaxa, é só uma fantasia, você está falando como se eu tivesse cometendo um crime, credo. Oi, meninas. Oi, Ana. E aí, quais são as novidades? Ah, antes que eu esqueça, Luara, eu preciso que você me devolva aquela minha bolsa rosa que eu te emprestei no ano passado. Ah, a bolsa rosa. Sim. Tudo bem, eu te devolvo. Ótimo. Porque eu vou usar ela. Amiga, eu e a Jade estávamos conversando qual fantasia de carnaval nós vamos usar esse ano. Você já sabe qual você vai usar? Ainda não sei, Luara. Estou escolhendo. Eu achei uma loja de fantasias linda, amiga. Tem fantasia maravilhosas. A gente podia ir juntas lá amanhã, o que você acha? Eu tenho certeza de que você vai encontrar uma fantasia que te agrade, amiga. Tá bom, amiga. Vamos lá amanhã, então. Eu quero escolher uma fantasia bem diferente pra mim esse ano. Não acredito! A Luara está se aproveitando da Ana. Ela leva a Ana na conversa mesmo. Muito malandra essa menina. Então está combinado, amiga. Amanhã eu passo na sua casa depois do almoço para a gente ir de Uba, beleza? Pode ser. Mas e você, Jade? Não quer ir também escolher uma fantasia? Ah não, meninas. Obrigada. A Jade já escolheu a fantasia dela. Ela vai de Wandinha esse ano. Ela disse que vai improvisar com o vestido da irmã dela. Que legal, amiga. Tenho certeza que vai ficar muito bonita. Obrigada. Bom, agora eu tenho que ir, meninas. Minha mãe pediu para mim chegar cedo hoje. Tá bom, amiga. Vai lá, tchau. Tchau. O que foi, Jade? Você está tão quieta hoje. Aconteceu alguma coisa? Aí, amiga, eu não ia te falar nada, sabe? Mas eu não acho justo isso que está acontecendo. O quê? Do que você está falando? É a Luara, amiga. Ela está te usando. Me usando? Como assim? Ela pega as suas coisas emprestadas e não devolve mais. Ela faz você ficar comprando as coisas para ela. Você nunca percebeu? Eu compro as coisas para ela porque ela é minha amiga. Mas sobre as coisas que eu empresto para ela é verdade. Parece que ela pega para ela as minhas coisas. Viu? E ela mesmo me falou hoje que ia fazer você comprar a fantasia de carnaval para ela, porque você é rica e blá blá blá. Sério que ela falou isso, amiga? Sim, e aposto que ela só é sua amiga porque você é rica e dá as coisas para ela. E se você começasse a pedir suas coisas de volta, ela não iria mais querer ser sua amiga. Nossa, estou chocada, amiga. Não acredito que ela seja assim. Mas é verdade, amiga. Tive uma ideia. Vamos ver se ela só está me usando mesmo. Eu vou fingir que fiquei pobre. E vou pedir para ela me devolver todas as minhas coisas também. Aí nós vamos ver o que ela vai fazer. Boa ideia! Oi, amiga. Vamos lá na loja de fantasias. Oi, amiga. Ainda bem que você chegou, preciso falar com você. Pode falar, aconteceu alguma coisa? Sim, aconteceu. Minha mãe veio falar comigo. E disse agora nós ficamos pobres. Hã? Pobres? Mas como assim, amiga? É, ela disse que eu sou muito nova pra entender, mas agora estamos falidos. E eu não vou mais poder comprar uma fantasia nova de carnaval. Vou improvisar com alguma roupa que eu tenho mesmo. Ah, entendi. E outra coisa, antes que eu esqueça. Eu preciso que você me devolva as minhas coisas. Tudo o que eu te emprestei, amiga. Ah, eu não acredito. Ela ficou pobre e ainda quer as coisas dela de volta. Tudo bem, amiga. Eu vou procurar as suas coisas. Eu nem sei aonde eu guardei, sabe? Mas eu vou procurar.
Tudo bem, amiga. Vou escolher uma roupa bem legal pra gente ir pra festa de carnaval juntas. Que dia vai ser mesmo? É, nossa amiga, agora que eu me lembrei. Eu não vou mais na festa de carnaval, Ana. Eu vou passar o carnaval lá na casa da minha avó. Nossa, é mesmo? Sim, e agora eu me lembrei que eu tenho que ir embora. Minha mãe tinha me pedido para eu ficar com o meu irmãozinho em casa hoje. Oi, amiga. Como foi hoje lá na loja de fantasias? Aí, amiga, você não vai acreditar. A Ana ficou pobre. Sério? Sim, e por isso nós nem fomos. E agora ela quer as coisas dela de volta também. Eu não quero mais andar com ela, agora que ela ficou pobre. Ela é uma chata, e eu também não vou mais falar com ela para não ter que devolver as coisas dela. Eu estou gravando tudinho no meu celular e vou enviar para a Ana ver. Pronto, Ana, aqui estão todas as suas coisas que você tinha me emprestado. Ok, obrigada por me trazer. Mas será se ainda podemos ser amigas? Mas você disse que eu sou uma chata. Pra que você vai querer ser minha amiga? Eu ouvi muito bem você falando pra Jade. Me desculpe, eu falei aquelas coisas da boca para fora. Me perdoe, amiga. Estou muito arrependida. Tudo bem. Eu te perdoo, mas nunca mais eu irei te comprar e nem te emprestar nada. Tudo bem, amiga. Ai, amiga. Eu não gosto de aula de educação física. A gente fica toda suada. E agora colocaram nossa sala para fazer aula aqui fora no mesmo horário que a sala daquela valentona que não gosta de mim. Você está falando da Enguer? Sim. Ela mesmo. Ela sempre arruma um jeito para causar comigo. É porque você fica dando trela para ela. Porque se você parar de ligar para as coisas que ela faz, acho que ela vai parar de mexer com você. Aí, amiga, se está bem? Ops. Eu te aceitei, querida. Eu sabia que era você. Foi sem querer, fofa. Não foi sem querer, não. Eu sei que você fez de propósito, Ingrid. A culpa é sua por ter uma cabeça tão grande. Eu vou falar tudo pra professora. E a minha cabeça não é grande. Quem tem uma cabeçona enorme é você. Vamos embora, Pamela. Deixe essa menina aí. Adeus, insuportável. Vai pela sombra e cuidado com a cabeça fofa. Você vai ver. Isso não vai ficar assim. Vamos embora. Você viu como aquela valentona me provoca? Você não deveria nem ter falado com ela naquela hora que ela foi lá atrás da bola. É por isso que ela fica toda vez te provocando. Mas eu tenho que me defender também. Não posso ficar quieta. O que a professora disse quando você contou para ela? Disse que poderia ter sido sem querer, mas que ia ficar de olho. Não acredito! A professora deveria ter feito alguma coisa. Isso está errado. O quê? Oi, fofa. Me desculpe, eu queria ter acertado na lata de lixo, mas eu errei. Mentira! Você fez de propósito, que eu sei. Não fiz, não. Você acha que o mundo gira em torno de você? Eu nem vi que era você, menina. Eu estava jogando esse papel no lixo. Mas como sempre, você vem com essa cabeçona enorme. Eu deveria fazer você engolir esse papel. Não, Pamela. Vamos embora. Eu já pedi desculpas. Viu? Ela já pediu desculpas. Vamos embora. Isso não vai ficar assim. Como foi hoje na escola? Está tudo bem? É, mãe. Sim. Está tudo bem. Oi, mãe. Você vai sair, Lucas? Vou sim. Você já esqueceu. Eu tinha te falado. Ah, lembrei, é verdade. Você vai no cinema com uma amiga. Um com uma amiga? Quem é essa amiga? Ou será a namorada? É só uma amiga. E eu preciso de dinheiro, mãe. Mãe, eu também quero dinheiro. Ok, mas assim vocês vão me deixar quebrada. Mas mãe,
Se você dar dinheiro para ele, tem que dar para mim também. Tá bom, eu vou dar dinheiro para vocês dois. Obrigado, mãe. E você, Lucas? Vai sair, mas tem que voltar às 9 horas. Tá bom, mãe. Pode deixar. Mãe, já são 9h15 da noite e o Lucas ainda não chegou. Quem é essa amiga dele? Será se agora ele vai começar a namorar? Eu não sei, filha. Até que enfim você chegou. Você está 15 minutos atrasado. Não enche, menina. Não fale assim com a sua irmã. Desculpe, mãe. Como foi no cinema? Foi legal. Quem é essa amiga que foi com você no cinema? É sua namorada agora? Você não conhece. Oi, Tampinha. Tampinha, você fala como se você fosse muito maior do que eu. Mas nós somos quase do mesmo tamanho. Mas fale logo. O que você quer? Me empresta uma caneta azul. Para que você quer uma caneta emprestada na hora do recreio? Você vai emprestar ou não? Eu não vou emprestar nada para você. É perigoso você contaminar a minha caneta. Minha nossa, você não escovou os dentes hoje. E além desse bafo horrível, acho que você não lava esse cabelo há uma semana. Está todo oleoso, dá até para fritar um pastel nele. Menina sua folgada, você não tem mais o que fazer, não. O que está acontecendo aqui? Eu posso saber? Oi, senhora inspetora. Não está acontecendo nada, não. Só estamos conversando. Ótimo. Vocês sabem que eu não quero confusão por aqui. Eu até já estava indo embora. Tchauzinho. Você vai sair? Vou sim. Eu vou sair com a minha namorada. Então aquela sua amiga é a sua namorada agora? É sim. E isso não é da sua conta. Pois eu vou contar tudo pra mãe. O que está acontecendo aqui? Vocês estão brigando de novo. Mãe, o Lucas está namorando. Sim, eu sei, ele me falou. E eu já pedi para ele trazer ela aqui para jantar com a gente. Mãe, eu já vou indo, não quero me atrasar. Quem é essa sua namoradinha, Lucas? Ela é mais velha que você. Você não conhece. Mas qual o nome dela? Eu vou trazer ela aqui e você vai ver com seus próprios olhos. Estou muito ansiosa para conhecê-la. Tá bom. Agora deixa eu ir. Agora eu tenho um encontro. Tchau. Tchau. Vamos segui-lo. Eu quero muito saber quem é essa menina. O quê? Agora? Sim. Vamos rápido. Ai, que saco. Perdemos ele de vista. Amiga, ele deve ter ido na sorveteria. Você acha mesmo? Sim. Aonde mais eles marcariam um encontro por aqui? É verdade. Vamos lá ver se a gente encontra eles. Vamos! Estou muito feliz por você agora ser o meu namorado. Eu também, meu amor. E agora eu quero comprar uma aliança bem linda para você. Sim, era tudo o que eu queria, uma aliança bem linda. Você merece. E eu estou muito feliz que sua mãe me convidou para jantar. Não acredito. Só pode ser brincadeira. A namorada do meu irmão é aquela valentona. Minha nossa! Lucas. O que você está fazendo aqui? Tampinha. Não me chame assim, sua valentona. Lucas, eu não acredito que você está namorando com essa menina. Essa menina só me maltrata na escola. Ela me odeia. Aposto que tudo isso é só um plano dela para me deixar com mais raiva. Não, peraí, eu não sabia que você era irmão dele. Eu gosto do seu irmão, estamos felizes juntos. Me desculpe por eu ter feito aquelas coisas com você lá na escola. Era tudo uma brincadeira. Eu não desculpo, não. Não quero que você namore meu irmão. Você não manda em mim. Eu namoro quem eu quiser. E ela já te pediu desculpas. Agora, tchau.
Ai, que ódio! Pense pelo lado bom, amiga. Agora ela vai te deixar em paz. Nesse mês, são mais 4 sorteios que eu vou fazer aqui no canal. Para participar, você deve ser inscrito no canal, deixar o like no vídeo e colocar o seu nick do Roblox nos comentários. Quanto mais vídeos do canal você assistir, deixar o like e comentar, mais chances você terá de ganhar. Todo domingo eu vou sortear uma pessoa participante. E ela ganhará 300 Robux. Então não perca tempo.